Fala, pessoal que curte o canal do Retro Games BR 3.0. Beleza? Beleza, beleza! Continuando aqui a nossa gameplayzinha do Golden Axe, modificado do Open Bar, certo? Pra quem não me conhece, sou o Fernando Braseiro, sou o subchefe do canal. O chefe é o Arthur, que tá dormindo na hora. Vamos continuar nossa gameplayzinha, nem vocês pediram. Continua. Nós somos o Kronos, esse leão guerreiro aqui, que é da versão modificada do game. Esse personagem não é o original. Lembrando que também que essa é uma versão parecida, sabe, você já deve ter jogado Mugen. Mugen são games de luta alterado, vou trazer também para o canal. Essa versão Open Bar também é uma versão alterada do jogo original, no caso esse aqui é o Golden Axe. Vamos lá, lagartão. Achei bem bacana, eu adoro esse game de pancadaria assim, de bater na rua. E também ainda mais nesse estilo desenho, acho muito legal, fica muito divertido assim, e eu gosto desses personagens, o estilo desse leão, muito top, né pessoal? Se vocês estão curtindo aí, não esquece de deixar o likezinho. Se vocês não estão curtindo, deixa aquele feedbackzinho, o porquê de vocês não estar gostando. Gostando é bom. Vou pegar aqui o elixir, pra magia poder ficar mais forte. O Gannibal. Tem um urso deitado aqui. Eu adoro. Além de errar especial, mas também nos corpos. Ah, esse lagartinho é liso aqui, rapaz. É ruim de acertar. O Lizard Man. Literalmente, é o homem lagarto. O outro é o Gannibal. Era pra ser o canibal, mas é o Gannibal. Já era, menos um. Vamos lá, enfrentando... Ah, mais inimigos. Só esses lagartinhos que são... Ai, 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 tô cercado. Não tô conseguindo fazer meu especial. Vai, Lizard Man. Gannibal foi pro saco também. Beleza, tamo grande. Sem grandes danos por enquanto. Vai. Lizard Man. Lizard Man, que eu dou as costas pra ele, ele me acerta, se é verdade. Beleza, foi os dois. Opa, que isso? Ah, é aquele bicho de novo? É o... como é que é o nome? Ah, não acertei ele ainda. Sai, Gannibal. É o Zoma. Aquele que lutou com a Woman Warrior aqui, ó. Beleza, peguei metade do meu elixir. Ele não é boss, ele é só um... só um capachinho que vai lá pra ajudar. Vai, bicho, já era Lizard Man, o Gannibal. Ah, o problema é o Lizard Man, o Gannibal só fica ali pra apanhar mesmo. Já era, só para. Kronos, tô ficando sem vida, impressão minha. Eita. O Lizardão. O Lizardzão. Volta, bicho. Ah, volta. O nome do chefão é Verde. Ai, acabou meu especial. Ai. Bem verde. Ai, caramba. Bicha forte, beleza. Já era pro verde. Perdi uma vida, não era pra ter perdido. Adoro essa musiquinha do Golden Axe. Uma hora depois. Fase 2 completa, certo pessoal? Vocês estão perguntando, ah, mas a fase assim tá muito curta. Sim, mas o gameplay curto. Assim eu garanto que o vídeo não fica chato, não fica longo. E assim a gente vai vindo fase por fase. O canal tem bastante gameplay, bastante game variado. Se inscrevam lá, deixem o likezinho. Ah, eu quero que volte aquela série. Ah, tá faltando Pokémon, tá faltando Resident. Eu podia voltar o Justiceiro, podia voltar isso, podia voltar aquilo. Manda sugestão. Enquanto isso, vamos seguindo com o Golden Axe e as séries ativas no canal, certo? Se inscreva, dê aquela força e não se esqueça de se inscrever também no canal do Aula de História Web 3.0, certo? Muito obrigado pela atenção e até a próxima.